Fala pessoal! Tudo bom? O teu pai. Então, enquanto vocês estão vendo aqui o final da primeira corrida que eu consegui o pódio no Forza Motorsport, mas eu deixei essa última volta aqui de propósito porque está mostrando o jogo na sombra e na sombra fica péssimo. Mas pelo menos este daqui é o primeiro vídeo que eu já desliguei a narradora. Então agora não fica mais aquela pessoa falando tudo o que acontece no meu jogo. Ah, que alívio! E eu também Desliguei o filtro para daltonismo. Então agora a qualidade. Da imagem tá um pouco melhor. Esse vídeo ainda não vou falar sobre os gráficos do novo Forza Motorsport, que tem dado muito pano para manga, tem dado muita treta, o downgrade, o não downgrade, depende de onde você joga. Muita gente tem relatado muitos bugs no novo Forza Motorsport. Não aconteceu nenhum ainda comigo. O único bug que aconteceu comigo foi que eu não recebi, na conta oficial do canal, nada do pacote complemento supremo. Não recebi o VIP, não recebi o pacote boas-vindas, não recebi o passe de carros, não recebi nada. Esse foi o único bug que aconteceu no meu Forza Motorsport. Muita gente tá falando que tá crashando, o meu não aconteceu nada. Consigo jogar numa boa e eu jogo no Xbox Series. Mas esse vídeo daqui é para falar que o sistema de atualização dos carros é um pouco diferente do que eu imaginava. Eu já ataquei duramente esse sistema de atualização dos carros, falei que precisava mudar. Bom, eu ainda Acho que precisa mudar, porém, preciso avisar a vocês que não é exatamente da maneira que eu imaginava. É um pouco diferente. Todo mundo já sabe que você vai liberando peças para o seu carro conforme o seu carro passa de nível. Diferente do que eu imaginava antes do lançamento do jogo, quando o seu carro está nível 1, você consegue trocar algumas peças sim, ou melhor, adicionar algumas peças para ele. Não muitas, são bem poucas, mas você consegue mexer alguma coisa no seu carro quando ele está no nível 1. E aí, você leva ele para pista, você já consegue passar ele em alguns níveis, liberam outras peças para você. Eu tenho um vídeo aqui no canal mostrando exatamente quais são as peças que são liberadas a cada nível que você passa do seu carro e são sempre as mesmas peças. Então, o vídeo vai ser atual enquanto esse sistema não mudar. Se é que esse sistema de atualização de carros algum dia vai mudar, acredito que não vai mudar, embora muitos youtubers tenham. Pedido pela mudança nesse sistema. E eu acredito que não vai mudar exatamente porque a Tanten reimaginou o jogo do zero, não refez do zero, tá? Mas ela reimaginou o sistema do jogo. O sistema de progressão é o chamado carpg, o RPG de carros, no qual você upa o nível do seu carro e aí o seu carro fica mais poderoso, como se fosse um personagem de RPG. Mas a grande diferença do que eu imaginava para o que é na realidade, como eu bem aprendi, na minha faculdade de Engenharia Mecânica, uma frase escrita no banheiro masculino, na prática a teoria é outra, dentre outras frases que eu não posso falar aqui no canal, <laughs> mas tinha essa frase, na prática a teoria é outra. Então, quando eu fui ver na prática, o fator limitante. Para você melhorar o seu carro, para você atualizar o seu carro, não é exatamente o nível do carro. Claro que o nível do carro impede que você coloque a peça que você quiser, mas o fator limitante, o que limita mesmo a quantidade de peças que você vai instalar, não qual peça você quer colocar? Mas a quantidade de peças que você pode colocar são os pontos de carro. Você tem muito menos pontos de carro disponível do que o jogo lhe permite de troca de peças. Ou seja, você pode instalar seis peças no seu carro, mas você só tem pontos de carro para colocar três. E aí você vai ter que escolher quais você vai querer colocar em detrimento de outras. Então, uma coisa que eu tinha falado e repetido muito antes do lançamento do Forza Motorsport é que antes do nível 20, todo carro seria praticamente igual. Não é bem assim, porque você não consegue instalar todas as peças conforme você vai liberando o nível. Então, não. Então, os seus carros serão diferentes uns dos outros, mesmo eles estando no mesmo nível. Claro que o carro no nível 1, no nível 2, praticamente você vai colocar as mesmas peças. Mas você avançar para o nível 3, 4, 5, em um treino você avança e isso daí é rápido. Agora, partindo do princípio que o fator limitante não é exatamente o nível do carro, mas sim a quantidade de pontos de carro, eu fiquei satisfeito? Não, é melhor do que eu tinha imaginado, mas não fiquei satisfeito. Continuo achando errado a gente desbloquear as peças pelos níveis de carro. Eu acho que o fator limitante deveria ser apenas. Os pontos de carro. Eu acho que a gente já deveria ter todas as peças desbloqueadas desde o início e o fator limitante ser apenas os pontos de carro. Se você quer comprar o um carro e colocar logo um body kit nele, você não vai conseguir fazer. Você vai ter que dirigir o seu carro por quase duas horas ou por mais de duas horas até você conseguir instalar um body kit nele. Só para dar um exemplo. Então ainda acho muito injusto esse sistema de atualização dos carros. Aproveitei para mostrar aqui quase todas as rodas do jogo. Inclusive, eu acho que eu não gostei muito desse gráfico de aranha. Particularmente, eu tive dificuldade para enxergar se uma roda era mais pesada ou mais leve do que outra. No início, eu achei que todas tinham o mesmo peso. Aí, eu até achei estranho e falei: Uai, no Forza Horizon 5 cada roda tem o seu peso. Por que, que aqui aparentemente não está mudando nada? A tunagem é sobre fazer alterações incrementais na configuração de um carro, testá-las na pista e ajustar. Algumas peças de aprimoramento incluem mais opções de tunagem, dando ainda mais controle sobre o desempenho do seu carro. Eu tive que apertar Y várias vezes até achar o peso do carro. Para conseguir escolher uma roda que abaixasse o peso do meu Mustang. E nesse sistema aqui, além dos problemas que eu já relatei para vocês, tem mais outros dois problemas que são péssimos, na minha opinião. Primeiro de tudo, se você tiver dois carros iguais, você vai ter que upar, você vai ter que dirigir os dois separadamente. O nível de um não serve para o nível do outro. Se eu quiser comprar outro Mustang igual a esse, ele vai estar tá nível 1. Eu vou ter que upar o nível do Mustang todo de novo. E outra coisa que o nível máximo dos carros é nível 50 porém se você continuar dirigindo o mesmo carro você vai continuar ganhando pontos de carro para aquele carro específico e você não vai ter mais com o que gastar porque chega o um momento que você já botou tudo o que você queria no carro ou você pode tornar ele no máximo também instalar todas as peças possíveis e imagináveis disponíveis para o seu carro no nível 50 do carro se você continuar dirigindo o mesmo carro você vai ganhar pontos de carro Infinitamente, que você não vai poder utilizar esses pontos de carro para nada no jogo, porque você já desbloqueou todas as peças no carro que você está usando. Então, eu acho que no mínimo, para carros iguais, você deveria ter os pontos de carro igual para cada um, mesmo que fosse o caso de você precisar, ou melhor, dos pontos de carro serem os mesmos para os dois. Ou seja, se você gastar o ponto de carro disponível em um Mustang GT 2018, gasta no outro Mustang GT 2018. Acho que poderia ser assim. Pelo menos se liberasse o nível do carro, você tendo dois carros iguais, o segundo carro você poderia escolher as peças que você ia querer instalar logo de cara nele. E vocês, eu gostaria de ter a opinião de vocês sobre o sistema de atualização dos carros. Se vocês têm alguma sugestão de como poderia melhorar, esse sistema de atualização dos carros ou se para você tá ótimo assim se você gostou desse sistema para você upar um carro até o nível 50, você precisa de duas a três horas para você conseguir colocar um carro no nível 50. E isso é péssimo para quem é criador de conteúdo, porque se eu quiser gravar um vídeo com vocês inscritos, eu fazia muito isso no Forza Horizon 5, quando eu tinha mais tempo, antes da minha tia-vó ter as três internações no hospital que ela teve esse ano. Mas enfim. Se eu quiser gravar um vídeo com vocês, e aí eu vou escolher, por exemplo, vale tudo na classe B, por exemplo, vale tudo na classe A, e aí o inscrito chega para mim falar ah, Eu não tenho nenhum carro com PI fechado no limite da classe E que você quer para corrida. Aí o cara vai gastar uma hora, 40 minutos até ele conseguir ter um carro, ou então eu decido fazer uma corrida, toco um hot hat numa pista específica, vou fazer 24 horas de limão. Mil voltas de limão, dá para fazer mil voltas no Forza Motorsport. E aí, eu vou escolher o carro pra pessoa, deixar o jogo escolher. E aí a pessoa vai ter que upar o carro antes de correr. Isso é muito decepcionante. E com essa terrível decepção, eu encerro esse encerro se fiz por aqui. Não esqueça de deixar o seu like. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos e próximas lives que a gente vai trazer aqui pro canal, beleza? Lembrando sempre que o link do nosso servidor do Discord está na descrição. Do vídeo, é por lá que a gente joga, é por lá que a gente grava, e também os links dos nossos dois grupos de força no Facebook estão na descrição do vídeo. Valeu, galera! Então eu fui!